O dinheiro? É o dinheiro. Se o dinheiro traz felicidade, depende. Não, não traz. Traz sim. Com certeza que não. Algumas às vezes. Eu acho pra mim não, o dinheiro não traz felicidade. Sim, traz. É, eu acho que o dinheiro influencia de certa forma no nosso grau de felicidade. Dinheiro não traz felicidade. Dinheiro, minha opinião, não traz felicidade. Dinheiro traz problema. Para mim, de certa forma, o dinheiro traz felicidade, sim. É quando mal usado, não traz. O dinheiro traz a felicidade porque sem dinheiro não podemos fazer nada. O dinheiro não traz felicidade. Só serve para complementar certas coisas que vão nos trazer felicidade. Se não trazesse felicidade, não iríamos estar aqui a trabalhar. Sim. Tiver na tua mão e gastar com cuidado, mas não traz felicidade. Também não é, muitas das vezes é um dinheiro que vem é de uma maneira não planificada, que vem como vem, e às vezes em grande quantidade, né? Então quem recebe também não tem responsabilidade de usar bem. Tem muita gente que tem dinheiro e tem vários problemas, ou melhor, muita gente tem dinheiro e não tem amor, não tem saúde, e isso o dinheiro não pode comprar. Eu acho que a saúde, o amor, são algo que o dinheiro não compra. Tem pessoas que respiram por intermédio de tubos, com tanto dinheiro, mas não conseguem comprar uma vida. Realmente o dinheiro ajuda a suprir algumas necessidades básicas, algumas não, necessidades básicas, mas não traz felicidade. Eu posso muito bem ser a pessoa mais bem-sucedida do mundo, ter muito dinheiro e também ter vários problemas que me deixam para baixo. O dinheiro dá alguma felicidade, dá algum conforto às pessoas, mas felicidade em si é mais o estado de espírito da pessoa. Porque com o dinheiro, se souber gerir, vou conseguir quase tudo o que eu tenho. Mas quando é planificado para resolver problemas pontuais das famílias, das pessoas, para resolver problemas de necessidade das pessoas, aí sim, aí o dinheiro tem a sua valência. Agora, quando é usado de forma arbitrária, é usado de forma não planificada, ele pode criar loucuras. Já vimos dinheiro a trazer mortes. Há pessoas que não têm dinheiro. Quando digo não tem, não é que não tem nada, tem alguma coisa. Mas essas pessoas são felizes, andam à vontade, vivem à vontade. Há pessoas que têm muito dinheiro e de facto não são felizes. Gostaram de ter a vida que um pobre tem. Então a felicidade é mais relativa, é mais aquilo que você interioriza, o que você acha que lhe faz bem. No mundo não é tudo que nós queremos, conseguimos ter, mesmo com dinheiro. Mas vai trazer o suficiente daquilo que eu preciso, basicamente. Acho que a frase o dinheiro traz felicidade não está assim tão correta. O que traz felicidade é o amor. É isto? É isso.